Pessoal, dica bem rápida aqui para anotar. Sim, anotar. Tenho eu aqui um array de objetos, né? Então eu tenho uma porção de informação que foi devolvida por uma API, que é um objeto mocado fake, que é só um array de objetos, qualquer coisa. Eu tenho um array de objetos. E a temática aqui: animes ou animes. Então eu tenho aqui: Naruto, Dragon Ball Z, Cavaleiros do Zodíaco e Full Metal Alchemist. Beleza, um array aqui de várias posições. E a minha ideia é o seguinte: de alguma forma eu preciso identificar um desses caras de forma específica. Se eu quisesse combinar lá com rota, eu poderia estar passando o nome do anime, eu poderia estar passando um ID, eu poderia estar passando um slug, que seria uma identificação desse elemento. Mas no meu caso, eu preciso pesquisar dentro daquilo que eu tenho. Então eu tenho ID, nome, criador, ano de lançamento, gênero e sinopse. Alguns itens aqui são problemáticos, como por exemplo o criador, o mesmo criador pode ter feito vários animes, então não posso usar. Ano de lançamento também não. Muitos animes foram lançados no mesmo ano. Gênero também se repete. Sinopse muito grande. Não vai se repetir, mas é muito grande. Então eu quero buscar por um valor que seja único, né? Ou a chance dele ser único seja bem grande. Então nesse caso eu tenho nome. É bem difícil de você ter série com o mesmo nome ou anime, né? Mas você tem. Tá? Então tem bem recentemente o Fly é, Com o mesmo nome E mesmo que seja é, Remakes, tal, né Hunter x Hunter é, Tem uma diferençazinha, mas existe a chance De ser o mesmo nome Se eu só tivesse o nome eu poderia usar ele No caso eu tenho o ID, ó Então eu vou usar o ID como identificador E aí é para lembrar vocês aqui De como que a gente faz para buscar A gente tem duas formas de buscar Se o meu objetivo é trazer todo mundo Que bata com certos critérios Eu uso o Filter então, por exemplo, eu quero trazer todos os animes do gênero ação. Filter. O que o filter faz? Percorre a lista, cria um novo array apenas com os resultados que coincidam, que batam com o meu critério. Qual é o meu critério? Gênero igual a ação. No meu caso, eu não quero isso. Eu quero apenas trazer, por exemplo, o anime de ID número 3, porque esse número 3 foi. O número que a pessoa clicou em algum lugar ela clicou num card eu passei esse 3 pela URL peguei esse 3 e eu quero exibir apenas esse cara só que é uma lista muito grande. O filtro aqui não faz muito sentido, tá? Funcionaria, mas não faz sentido porque se eu quero só um resultado eu espero que assim que ele for encontrado a execução pare, que ela não fique mais percorrendo o array e para isso existe o filter. Então aqui imagina um cenário onde eu tenho. De alguma forma lá o parâmetro que foi passado via URL, né? E o parâmetro, imagina que é o ID número 3. Beleza. Como é que eu faço então para pegar apenas o ID número 3? Então, imagina que eu. Vou jogar isso uma variável, tá? Então eu tenho aqui o meu resultado da busca. Que é igual ao quê? Ao meu array. Ponto. Filter. Beleza. E aí. A lista de anime vai ser transformada em animes de forma individual, então anime. E aí que eu quero fazer, aqui é o critério. Bom, o critério é que anime.id seja igual ao meu parâmetro. Lembrando que meu parâmetro se fosse React, ele seria lá o retorno do useParams, tá? Beleza. Dessa forma console.log resultado da busca vai ser igual, ó, ao objeto, aqui né, desculpa, usei o filter, né? É ó, vai ser um array com um objeto, ele funcionou de novo, ele funcionou. Só que o resultado foi um array. Será que eu quero esse array? Eu não sei. Se eu só quero pegar um resultado e passar ele por próprio, talvez eu não queira o array e de novo. Aqui ele vai passar por todo mundo, todo mundo, porque ele precisa validar isso. Então o filter não é a melhor escolha aqui, tá. A melhor escolha seria usar um find aqui. Que é a mesma coisa, tá? Então, ó, só vai mudar aqui agora o retorno meu é um objeto. E ele para a execução aqui. Ele não continua a execução. Beleza? Então ele encontrou esse cara, ele já morreu, ele já dá o escape, ele sai fora ali do loop e já me devolve tudo. Então, existe essa diferença entre array e filter. É, pensa no filtro como um filtro que pode ter mais do que um resultado. E também tem uma diferença que é essa aqui, ó. Se eu coloco um valor que não existe. O retorno final do find é undefined, enquanto que o do filter é um array vazio, tá? Então existem essas diferenças, essas diferenças são importantes, beleza? Então, se o exercício, se o projeto, se o que você está fazendo, ele se propõe a é encontrar um único resultado, find. Se você quer encontrar vários dentro de um conjunto, filter, beleza?